Quando um gato olha para você e pisca bem devagar, ele está te dando um beijo felino. Na linguagem dos gatos, fechar os olhos na frente de alguém é um gesto de confiança total, porque ele fica vulnerável naquele momento. Cientistas testaram e comprovaram: gatos piscam devagar com quem eles gostam, e retribuem quando a pessoa faz o mesmo. Então faz o teste hoje, olha pro seu gato, pisca bem lentamente e espera. Se ele piscar de volta, parabéns, você acabou de receber um eu te amo em gatês. Depois volta aqui e me conta o resultado.